estado, no meio do carro, e esse baixo, pra somar, para que esse desafio da passadinha. Amigos, pessoas que são ativistas, que defendem a mesma luta que a gente, vamos saber usar essa casa e vamos fazer a nossa revolução. Não vamos deixar acontecer. Parece que está tudo bem, mas não está tudo bem. Na minha saída, eu vou ter que sair agora para fazer uma outra representação. Quero deixar essa provocação e chamar aqui, para ficar no meu lugar na mesa, Bela, se você permite, um cara que nasceu, cresceu onde eu cresci, viveu junto comigo, foi para os bares junto comigo, viu Nelson dançar, né? Sofreu junto, que é o meu mano Cascão, que está aqui embaixo, para representar aqui na mesa. Falou? Valeu, firmeza. Obrigado a todos. Boa noite, todo mundo. Neto, o que você falou, eu também fiz parte dessa geração. E assim, rapaziada, vocês que são novos, assim, vocês que são eleitores, eu tinha a mesma concepção, que a gente, o nosso... Eu não gosto de falar muito povo negro, porque pra mim tem japonês na favela, tem alemão. É, o nosso povo do gueto, a gente tinha a mesma concepção. A gente chegava nos bailes e falava, ô, deixa nós entrar, nós é favela e não sei o quê. E quando eu ingressei na faculdade de Direito, eu aprendi que a responsabilidade política é de cada um de nós, que agora é 16 anos, mas na nossa época era 18 anos, que tirava título de eleitor. Então, assim, ó, eu sou totalmente, não sou contra a política, eu sou contra os políticos que nós, indiretamente, né, por não assumir essa responsabilidade, colocamos lá. E assim, ó, hoje, com a cabeça que eu tenho, eu ensino pra molecada, eu infelizmente, né, Neto, na época dos bailes, eu enveredei por outros caminhos, eu me tornei a Revolução Armada, né? Eu fui assaltar banco, tirei cadeia, não é o que eu ensino pra ninguém, mas o que eu ensino pra molecada nova é isso aqui, ó. Você quer fazer alguma coisa, você vai estudar, assuma o seu papel social, e eu ensino pra todo mundo fazer faculdade de Direito. E eu tenho uma tese, assim, que eu luto por ela, né? Que é o meu TCC da minha faculdade, que é a importância da inserção dos princípios básicos do direito a partir do ensino fundamental. Então, hoje eu defendo essa tese. Então, o que o Neto falou aqui, ó, é muito importante para vocês. Muito obrigado pela honra, né, mano, de te representar. E outra coisa, assim, não sei quantos aqui sabem, quando o Neto militou na carreira dele política, eu coloquei lá onde eu moro, na favela, uma favela muito grande, muito conceituada, eu coloquei o meu peito na frente, né, porque eu tava preso, né, tava no semiaberto, o Neto foi lá com a minha mãe, com os meus amigos, ele foi na favela, e uma coisa assim que, essa é a primeira oportunidade que eu tenho de agradecer em nome do meu povo, o que o Neto falou lá, ele voltou e cumpriu. Firmeza? Então, da minha parte, assim, ó, politicamente falando, eu apoio você, se o ano que vem você te candidatar, pode colocar eu como soldado. Eu só sirvo para servir, para soldado. Falou? Firmeza. Obrigado. Obrigado a você, cara. Valeu. Falou, gente. Valeu, cara. A próxima homenageada tem como nome do primeiro... Eu sou fruto de uma mixigenação nordestina. E quando eu passei dificuldade social, eu não tive a mesma capacidade que as pessoas normais têm de superar, aturar as dificuldades. E eu fui fazer revolução armada por conta de uma dificuldade social chamada necessidade. Então, eu sempre tenho no meu coração assim, que eu não sou digno de prêmio. E para mim, socialmente falando, as pessoas que são dignas de prêmio é o lixeiro, que o que a gente pega com nojo e amarra o saquinho, ele pega com amor. E os enfermeiros, porque eu cheguei num flagrante de assalto a banco baleado e o PM querendo me matar e eu tava quase perdendo o sentido e eu só me lembro da enfermeira falar assim pro polícia. Falou assim, se vocês não mataram ele até chegar aqui, dessa porta pra dentro é responsabilidade nossa. Se você colocar a mão nele, eu te denuncio. Essa é uma última coisa que eu escutei antes de eu entrar na UTI e ser dopado por uma injeção. Então eu vim no seu prêmio em respeito, eu respeito o que as pessoas pensam de mim e em respeito o pessoal da minha equipe que trabalha, porque às vezes eu sou chucro, né? Eu sou cabeça de bagre mesmo, chucrão, tenho a minha maneira pessoal quadrada de ver as coisas. Eu costumo falar assim que eu sou tipo cadeia, eu vejo o bagulho igual cadeia.
porque parece incrível, mas é o único lugar que as pessoas levam a vida a sério, porque lá você corre risco de vida. Então, mesmo eu estando na rua, o meu sistema é de cadeia. Eu vejo como cadeia. Se você falar que é A, não pode ser B depois, porque aí você se contradiz e você se passa por mentiroso. Então, eu quero agradecer vocês do prêmio e a todos vocês que estão presentes aqui, ó, os mais novos e os mais velhos. Quando eu falo só do Nelson Triunfo e da Sherry Line, eu não menosprezo os demais, até o Dexter, que eu conheci na cadeia, certo? Independente da nossa divergência filosófica, eu te respeito, gosto de você. Você, o Bad, foram os caras que, quando a Proex estava em cana comigo, eu conheci. Praticamente, o Bad foi a minha visita, né? E todo mundo sabe da minha história. Eu sou eterna, mesmo que eu tenha divergência filosófica com o Brau, eu sou eterna. Outro dia eu encontrei o Brau com o pneu furado, ajudei ele a trocar. A hora de ir embora, eu falei, Brau, você já sabe o que eu penso de você. Eu talvez sou o cara mais cabeçudo que tem, mas na hora que for morrer gente, eu vou ser o primeiro a estar lá na porta. Porque esse espaço que ele me deu, que o rap me deu, mas o Brau como representante da minha vida, foi o que mudou a minha vida. Hoje vocês que estão aqui, ó, que estão conhecendo o rap, levem a sério, porque o rap pode sim virar uma empresa. Hoje eu tenho uma empresa. Tá aqui o Binho, ó. O Binho era ex-assalto a banco também, malandro. O irmão dele tá 20 anos em cana. E hoje vocês, a nossa cultura, cuida da família dele. Tirei do crime, assim como eu saí do crime. O Soneca cuida da família dele, como todos nós que estamos... Ó, o Janderson, meu primeiro fã, trabalha com a gente há 16 anos, Moisés. A minha música tocou no programa do finado Natanael Valêncio. E esse cara pegou o telefone da Fundão e ficou ligando todo dia lá até falar comigo. Estamos há 16 anos juntos. Então, vocês que militam com hip hop, Nelson, não foi em vão. Sherry Line, não foi em vão. Os demais que estão aqui, que quando eu estava tirando cadeia, vocês estavam militando para que quando eu chegasse, eu sempre falo onde quer que eu passe, assim, ó, eu peguei a melhor fase. Quando eu saí da cadeia, ser cantor de rap já era artista. Eu não peguei a fase difícil que vocês pegaram. Então, eu quero dizer assim, ó, talvez poucos me conhecem, que eu não vou em festa, como eu falei, eu sou chupo quadrado, só fico cuidando da minha família, porque eu passei necessidade, não quero que os meus filhos passem, então eu não vou em baile, eu não vou em lugar nenhum, só vou trabalhar, termino meu serviço e volto para minha casa, mas vocês que talvez não conhecem o Cascão só de notícia, eu sou isso daqui, ó, faço só a minha, eu falo para cada um de vocês aqui, ó, não vai para grupo, Papai Noel é chaveco. Seja o herói da sua família. Ou então, você vai viver a vaidade igual todo mundo. Na minha família tem isso. Os meus irmãos vivem isso também. Vive todas as vaidades do mundo. E se esquece do principal, que é a sua luta pessoal. Então, você que se considera ser humano, consciente, coerente, capaz de pensar, lute pela sua família. A gente pode até ser um coletivo, mas o maior momento nosso é individual pelos nossos. Então, e eu vejo o hip hop como uma família. E o hip hop é isso. Passou do Nelson, passaram para os demais, entregaram um pedaço na minha mão e eu levei a sério, faço com responsabilidade. E talvez seja até prepotência eu falar, mas eu tenho disposição até para morrer pela causa que eu defendo, em nome até dos meus que trabalham comigo. Muito obrigado a cada um, a todos vocês são importantes, assim como eu sou importante para a minha família. Pois é isso. Todo lugar que eu encontro pessoas como você, cara, eu vou falar uma coisa pra vocês que sirva pra todos nós que tá aqui. Eu sempre falo, nós somos privilegiados perto de vocês. E eu tava na FEBEM, cara, 1988, reclamando da vida. E tinha um cara que as pessoas taxavam lá de louco, o cara era surtado. E eu reclamando da vida, sabe o cara me chamou, ele falou pra mim assim, aí Cascão, eu não tinha um tênis e eu estava triste. Andando mais pra frente, encontrei um que não tinha os pés. Então, todos nós perto de vocês somos privilegiados e toda vez que eu olhar para uma pessoa com uma deficiência igual vocês, que não é morte, não é nada, não menoriza nem vocês, temos que ter vergonha na cara e a luta.